Ok. Vamos tentar procurar o máximo de itens agora. Recomeçando tudo. Ai meu Deus do céu. Ok, peraí. Ele quer diamante? Eu tenho! Tenho! Calma aí, tenho! Calma aí! Por quê? Calma aí, vamos bater um papo com ele, talvez ele possa me ajudar. Manda! Ah? Por quê? Oxi! Por quê? Qual é a tua? Tô sem nada daquele nível meus diamante! Fala galera, muito tranquilo? Eu sou o Kuruj, sejam muito mais, muito bem-vindos a mais um episódio da nossa série Maze Runner Aqui tá o um negócio ficando é louco, eu preciso muito da ajuda de vocês, então por isso que eu peço muito para vocês fazerem é o seguinte, se inscrever no canal, assinar lá o sininho pra quando sair um episódio novo de Maze Runner você será notificado, meu querido Porque tá todo mundo me dando dica, tá todo mundo me falando onde o pessoal e como o pessoal se está se equipando, então ó eu, aparentemente, é um dos únicos que tem uma espada desse nível aqui. Porque a minha espada tá top, top. Ó. Mas, pelo jeito, tem alguém aqui. Tem alguém aqui e eu tô ferrado. Calma. Calma. Será que a gente enfrenta? Será que a gente enfrenta ou será que a gente já morrer de início? Calma aí. Deixa eu deixar esse aqui em segundo lugar aqui, né? Porque caso eu acaba perdendo vida... Ok? Aparentemente, ele... Não. É. Talvez ele esteja fora do labirinto. Deixa eu seguir as, as obsidians que eu deixei para mim marcar onde que é a saída do labirinto, que no caso é aqui. Calma. Tá. OK, não tem ninguém aqui por enquanto. Eu acho que eu sou um dos únicos que tá aqui no meio. Então eu vou fazer o seguinte, gente deixa eu dar uma olhada para ver se não tem ninguém. Tem uma crafting table aqui, eu vou começar a ativar meu bolo do End. Vou fazer um agora, ó. Pega aqui, perfeito. Fizemos um. E agora o nosso objetivo é deixar esse baú escondido em algum lugar, rapaz. A gente não pode deixar meio que assim exposto, porque ó, qualquer um pode ver. Apesar que o baú do Andy, ele não vai fazer nenhuma diferença, né? Porque, tipo assim, a pessoa só consegue ver os itens dela, tá me entendendo? Eu acho que vai ser até bom. É, só que eu não tenho obsidian o suficiente. Eu vou deixar escondido em algum local. Eu acho que eu vou deixar talvez na floresta. Apesar que, gente, eu tenho picareta de ferro? É, eu não tenho. Porque eu poderia quebrar. Apesar que tem. Eu tenho sim, doido. só tirado aqui do, do baú. Calma aí. Deixa eu meio que deixar bem escondidinho aqui, ó. Entrei na floresta, porque hoje a gente fica forte. Hoje o meu objetivo é a gente ficar o máximo, assim, o, mais pra frente dos meninos. Sempre um passo à frente deles. Porque eu vou começar a trocar armaduras e tentar, e tentar encantar as melhores armaduras, entendeu? Imagina, é a melhor armadura, uma das melhor, melhores armaduras do jogo. E ainda encantada, meu querido. Eu vou ficar top demais. Colocar aqui, ó, tomara que não tenha ninguém vendo. Ok, pega aqui. Tá, é. Eu não tenho picareta. Ok. Isso é um problema. Eu posso quebrar a árvore aqui? Não, porque, tipo assim, é contra para qualquer coisa do mapa. Então eu vou precisar de. Que bloco. Tá, pera, antes de tudo, deixa eu já ir comprando as minhas armaduras. Calma aí, cadê meu baú? Cadê meu baú? Ok. Tá, é, o problema é: se tiver, se tiver alguém aqui, eu vou perder todos os meus diamantes. Eu vou voltar lá pro meu spawn e aí eu vou ficar mais longe. Ou seja, eu vou perder muito tempo. Tomara que ninguém me encontre aqui. Calma. Ó, tem gente ali. Tem gente ali. Calma aí. Ok. É, só tem, só tem um problema. É, a pessoa tá ali, tá trocando. Ferrou. Ela também tá trocando. Deixa eu fazer meus blocos aqui, porque eu sei que é com um bloco que a gente troca. Calma aí, ok. Sobrou dois. Eu vou fazer o seguinte, gente. Tá, ela tá trocando? Tá, ela tá trocando. Eu vou ficar esperto aqui. É o Johnny. Ele tá vindo pra cima. Eu vou guardar meus blocos correndo agora, porque eu sei que ele vai vir pra cá. Calma aí, guardou meus blocos. Ok. Cadê ele? Cadê ele? Calma. Ah, ele tá lá. Não, é o Vini. Meu Deus. Todo mundo chegou perto. Ok. Filho da mãe. Eu não acredito. Calma. Eu vou matar daqui, senão eu tô ferrado. Calma aí. Caraca. Calma. Usa a poção. Pera aí. Cad... Ai, meu Deus, eu não tô nada. Caraca, eu perdi todos os meus itens. Meu Deus do céu. Agora eu me ferrei. Calma aí. Eu guardei as coisas. Glória a Deus que eu guardei minhas coisas aqui. Pelo Santíssimo. Se não, eu tava ferrado. Eu não acredito que eu fui eliminado. Perdi uma vida, gente. Perdi uma vida. Já era. Ainda agora eu tenho quatro. Tá, entre já era, porque agora eu tenho quatro. Eu tô ferrado. Ok, apesar que tamo, to, todos estão praticamente equilibrados, né? Eu, eu não sei quem que, quem que tá com cinco vidas ainda. Só deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se não tem ninguém. Ok, não tem ninguém. Tá. Tô com meus itens aqui. Eu estou. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou me equipar com isso aqui, porque eu não tem muita coisa que eu fazer. Aliás, deixa isso aqui, aqui guardadinho. Eu vou fazer o seguinte: vou abrir essa sessela lock blocks que eu tenho aqui. Deixa aqui guardado, vamos ver se a gente dá alguma sorte Porque agora eu me ferri demais, calma Não, caraca, mas agora eu tô Eu tô numa onda de azar incrível Deixa eu quebrar isso aqui, ok Nether Star, eu acho que tem sim Item que a gente consegue trocar pela Nether Star Lá no trocador, então vou deixar guardado aqui Calma aí, deixa aqui bonitinho Ok, vamos ver no que vai dar agora calma. ok, um Bob Caraca, mas o que tá acontecendo comigo? Calma aí, ok É, estante de livro Valeu, eu vou usar isso aqui pra muita coisa Só pra trancar o Bob Calma aí Vamos ver o que vai dar agora Tu tá de brincadeira comigo? você tá... Não, não, não pode É sério isso? É sério isso? Sai de perto de mim Calma Vou tentar saltar ele Ok, saltei Ah, o complicado é que tem um bicho aqui na minha frente, né, gente? Agora eu tô ferrado, porque... Eu não, eu não sei se eu vou usar meus diamantes Apesar que eu acho que eu vou usar sim Eu vou ter que me equipar Não vai ter jeito Agora que o Bob me matou ia ficar complicado, né, meu querido? Calma aí, deixa eu guardar minhas coisas aqui. Não, pera. Caraca, agora eu me ferrei! Espera aí. Guarda. Pega os itens. É, agora. Agora o servidor deu um lag insano. Ok, pegou. Caraca, agora. Eu posso pelo menos guardar meus diamantes. Aqui. Okay, ok, perfeito. Agora sai daqui correndo. Vou deixar guardado. Eu não vou correr risco. Caraca, agora eu me ferrei demais. Pelo amor de Deus. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Preciso trancar ele. Sai de perto! Ok, consegui sair de perto do Bob, pelo menos. É! Perdemos tudo no terceiro dia. Perdemos a melhor espada que a gente tinha, mas eu acho que a gente consegue recuperar tranquilamente. A gente conseguiu até um arco de, de. do Hero aqui. Isso aqui é ótimo pra gente. Tá, isso aqui a gente não pode usar. Eu vou ver se eu consigo imediatamente recuperar o que eu perdi. Porque agora a gente tá ferrado, porque o pessoal tá muito mais forte que a gente. Tudo bem que a gente tem minério guardado? A gente tem. Mas eu vou tentar fazer o seguinte: eu vou tentar só pegar Lucky Block pra ver se acaba ganhando mais minério. Porque eu não vou querer usar aquele lá. Olha, temos Luck Block aqui. O Lucky Villager tá dando uma espadona. Tá, eu vou trancar ele aqui para ele não acabar morrendo depois comprar algum mob. Deixa aqui trancadinho, OK? Porque caso dê muito errado, caso dê muito ruim, a gente volta a usar o Lucky Villager com a, as, os diamantes que a gente tem lá no baú. Então, eu vou tentar agir no máximo de emergência agora. OK. Eu não falei? A gente tinha a capacidade de ganhar minério. OK, com isso aqui aqui a gente consegue construir a nossa armadura. Então, OK. Deixa eu ver se consigo madeira pelo menos. Conseguimos flecha, isso aqui já é um ponto bom. OK. Estamos indo bem pelo Menos não, calma aí, tem gente aqui. Tem gente aqui do lado. Calma aí, que eu tô ferrado. Espera, come. Come e fica no shift, pelo amor de Deus. Come e fica no shift. Meu Deus do céu, sai daqui, Slime, pelo amor de Deus. Sai daqui. Calma, calma. Ai, é o Flash. É o Flash. Não, coitado de mim, coitado. Pera aí. Isso aqui já é injusto. Oh, meu... Ok, eu acho que ele tá com dó de mim porque eu tô sem nada. Tu vai me deixar passar, querido? Tu vai me deixar passar? Obrigado, toma um Iron aqui pra você. Ai meu Deus do céu, ele, ele me deixou passar. Ele me sentiu dó de mim. Tudo bem que seria meio justo se ele tentasse me matar agora, né? Aí seria sacanagem. Ok. Vamos tentar procurar o máximo de itens agora. Recomeçando tudo. Ai meu Deus do céu. Ok, peraí. Ele quer diamante? Eu tenho! Tenho! Calma aí, tenho! Calma aí! Por quê? Calma aí, vamos bater um papo com ele. Talvez ele pode me ajudar! Manda! Ah! Por quê? Oxi! Achei... Por quê? Qual é a tua? Tô sem nada, tá querendo meus diamantes. Qual é a tua, meu querido? Ah. Por quê? Por que isso? Não, não é justo. Não é justo. E aí? Nós dois trancados no labirinto, ferrado de aranha. Calma aí, deixa eu aqui pra aranha, não acaba vindo. Calma. Meu Deus do céu. O cachorro tá querendo matar o Flash, calma aí. Ah, deixa o Flash pra lá. Tô nem pra ele. Ele tá querendo roubar meus diamantes. Calma aí. Agora eu vou tentar pular e vou tentar achar, tentar achar o máximo de itens que eu conseguir. O problema é que agora tá cheio de aranha aqui, ó. A gente vai se ferrar. Sai daqui, meu querido. Sai daqui que eu preciso de item. Ah, gente, acabei morrendo. Perdi tudo novamente. Apesar que não tinha nada, né? Vamos combinar. Então a gente vai ter que usar nosso kit de emergência. Porque o negócio tá complicado. Deixa eu vir aqui, ó pegar pelo menos uma espada aqui para mim, senão eu não vou conseguir nem me defender e uma e um pouco de madeira. tinha madeira aqui, eu sou burro, nem vi que tinha madeira. ok, perfeito. gente, vou fazer o seguinte, Vou fazer uma armadura boa para mim, tá? pelo menos isso a gente tem que ter. ok, ok, isso aqui é bom, perfeito e um capacete. mais que lindo. ok, vou vestir ele. é o que eu preciso. vou guardar o resto aqui, apesar que eu posso fazer o seguinte, eu vou pegar meu golden apple aqui porque eu não sou nem maluco. a gente pode comprar novamente a Hero, entendeu? A espada Hero, a espada mais forte. Tem como? Tem, porque eu guardei o Lucky Village aqui perto. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou meio que traçar todo esse caminho. Eu vou ver onde que ele tá. Apesar que a gente tem aqui ó, um bloco de diamante. Vamos pegar ele aqui também. Calma aí. E vamos a ele, que eu acho que não vai ser o suficiente. Ok, meio pack de diamante. Eu acho que assim a gente consegue pegar. Cadê? Se eu não me engano, ele tá por aqui. ó Se eu não me engano, ele tá por aqui. Calma, aqui, sabia. Perfeito. Vamos subir aqui e vamos usar o Lucky Village novamente. Ok. Conseguimos a nossa espada! Ai, perfeito! Isso aqui que eu tava com medo... Oh, calma que tem... Eu acho que tem gente aqui. Calma que eu... Vi... Calma que eu vi... explosão. Ou foi minha impressão? Ou foi minha impressão? Calma aí que eu tenho que ficar esperto. Tá. Eu tô numa situação complicada. Não tem como eu sair do labirinto agora, primeiro que eu tô muito longe. Segundo que eu tô com pouco item. O negócio ferrou pra mim. Então vou fazer o seguinte, eu vou tentar focar... Em pegar itens Ficar o mais forte possível Porque agora que eu perdi tudo Eu tô ferrado, gente Acabou pra mim Eu vou ter que fazer o seguinte tô, Só tô com quatro vidas Vamos fazer o um combinado Eu quero muito que vocês me ajudem Pelo amor de santíssimo Vai ver se o pessoal tá muito forte Ou se ou meio que só fui eu que me, que me ferrei Só tô com... Quatro vidas, apesar que não, né? o Mateo Luke, ele também tá com quatro vidas. Vai lá dar uma olhada. Quero informações aí nos comentários. para mim conseguir ficar um passo à frente deles, tá? Agora eu tô ferrado. As minhas armaduras não estão encantadas. Eu preciso de encantamento. Eu tô muito fraco, o pessoal. Tô totalmente lá, ó. No topo, foi lá, os outros trocador. Eu tô ferrado, minha gente. Eu quero muito que vocês me ajudem, ok? Lembrando pra inscrever no canal, assinar lá o sininho. Porque quando você é o segundo episódio... O terceiro, o quarto episódio, vocês serão notificados. negócio ficando maluco. Tô cansado. E tô com a adrenalina no sangue. Eu Quero muito que vocês me ajudem, ok? Agora você ser legal. Eu vou dar um tchau e. Falou, ai!